mais um vídeo aqui no canal, já deixa o like, compartilha, se inscreve e ativa o sininho. Esse canal Nerdject, eu sou ele, então só bora pra mais um vídeo. Bora lá, W.O. Meu último suspiro, Kimetsu no Yaiba, Mutira Toketo. Então só bora aí, mano, Mutira, mano. O Hashira mais jovem aí de Demon Slayer, então só bora aí pro som, galera. Quase que não é um dos meus animes favoritos da atualidade. Já li o mangá inteiro, então, Kimetsu, mano, foi tanta injeção de saco, foi tanto spoiler que vocês mandavam som só de spoiler, só pra tomar na cara, que eu li o mangá inteiro, não vou tomar spoiler nessa bagaça, chupa! Então só bora aí, WLO, meu último suspiro, nossa, tão bom ver, começar agora, posso ver os rap de Demon Slayer, que não vou tomar um spoiler, olha que maravilha, então só bora pro vídeo! Voltando aí! Só bora. 3 minutos e 39, WLO, 1, 2, 3 e... Preço! Você só tá me escutando no YouTube, né? Ó, eu escuto no Spotify também, tá? Deezer, Spotify, eu tenho os dois. Gravando às 8 da manhã. Mix Master Duck. Instrumental Thunder. É triste, tá, gente? Ainda temos nossas vidas, vamos ficar juntos. Foi com apenas 11 anos, a nossa casa foi invadida por um demônio. Mas nós seguimos lutando, só que a vida do meu irmão ele tirou. Caralho. Na batalha, perca das memórias, foi minha falha, mesmo tendo a vitória. Vai se instrumentar, mano, que brabo. A respiração do sol são descendente. Aniquilar cada homem maldito. Dando até ter meu último suspiro. Ele que criou esse pensamento, mano. Olha que foda. Tem 14 anos na festa. Não importa se de vaso cê mudou. Me prender não passa de ilusão. Se derroto só com o ar do pulmão. Essa torre já marquei minha face pra você tá. Vai pagar por todas as vidas tiradas, não fará nada. Iremos te matar. O ambiente todo começa a mudar. Por Kushibou eu não vou recuar. Espera do frente a sua presença. Respira calmamente e no fim te ataca. Movimento em falso causa minha sentença. Mas não vou recuar mesmo perdendo o braço. Marcado no caçador, mesmo assim não funcionou. Pela minha própria arma eu fui incapacitado. Então já demorou, seu tempo já acabou. Pelos meus companheiros você vai ser derrotado. Quando ele desperta a marca, mano. Paralisando seu corpo, não vai se mover de novo. Daqui eu não vou soltar. Não parem de atacar. Mesmo que eu seja amor. Caralho, mano. Será para salvar todos. Bora arrepiar, mano. Minha alma se dispara. Caralho, que analogia foda. Olha essa frase, mano! Caralho, mano. Caramba, mano. WLO. Mano, bem diferente, mano. Não foi agressivo. É, se bem que eu tô... Mano, não tem como fazer... Pior que falando a verdade, mano. Faz sentido. Não tem como fazer o rap agressivo do Tokito, né, mano? O cara é o cara mais... Aí tem ali, o cara... O cara é o cara mais... Nuviado.
Mais neblinado, tá? Mais paz e amor, se é que vocês me entendem. Mais marolento ali do grupo. Se é que vocês entendem, né, mano? Você é louco. Sou um bravo, mano. Mano, muita coisa interessante sobre o Mutira, porque primeiro, o Hashira mais novo ali, tem 14 anos. É mais novo que o Tanjiro, pra vocês terem noção, é um Hashira. E ele que criou ao próprio estilo dele a respiração da névoa. Pura! Então, mano, a gente sabe que é um dos maiores. Mano, se ele sobreviver até o final todo, mano, era um dos maiores. Era pra ser um. Podia ser um. Ele pôde, tipo assim, acabou. O mais forte é o da pedra. Mas ele tinha potencial, mano, se ele crescesse, mano, porque ele só tinha 14 anos. Pensa ele com 20 anos desenvolvendo. Porque, mano, o nível de treinamento dele é absurdo, tipo assim, nível de desenvolvimento dele, mano. Você é louco, tipo assim, pensa, daqui a 5 anos ele podia chegar ao top 1 dos Hashira, eu acredito. Essa é a minha teoria. Porque, mano, se ele pequeno já era um prodígio desse, mano, pensa ele na idade dos outros Hashira, mais ou menos, o quão mais forte ele poderia ter ficado, ele atingindo o auge, sei lá. Poderia ser, sei lá, talvez não superasse o primeiro, mas, sei lá, poderia, sei lá, ficar entre os... Poderia até chegar no nível do Shinazugawa, por exemplo, mano... Seria, tipo, batalha com o segundo mais foda. Cê é louco, cê é louco. Mano, e agora? Essa vai ser a thumbnail, galera. Vai ser... Pera, ele domina a respiração do sol? Pera, ele é descendente da respiração do sol? Vai ser uma coisa assim. Eu sei que eu já conheço, mas vai ser a thumbnail do vídeo. Ninguém mandou vocês ser curioso e gostar de clicar quando a pessoa não sabe o que, que tá acontecendo. E também, mantendo lido o mangá inteiro, vai ser a thumb. Ele domina a respiração do sol? Só quero ver quem vai chegar no final do vídeo e vai ser trollado aqui, que já vai clicar por causa da thumbnail e vai chegar aqui no final e já tá sabendo de tudo. É isso, espero que tenham gostado do vídeo, deixa o like, partilha, se inscreve, ativa o sininho. E falou!